Meu nome é Wilton, sou gerente de logística da empresa. Quando você fala de logística, a logística não é fácil, mas é muito simples fazer a logística desse negócio. Produz, tira, leva para um CD, para um centro de distribuição. Tudo o que a gente faz é pensando na sustentabilidade, na redução de custo e no ganho de produtividade para a empresa e para todos, né? O Supertech chegou até nós através do nosso acionista, o Alexandre, em uma conversa, acredito que com o Paulo, teve conhecimento do produto e nos pediu que fizesse um teste. Foram colocados aqui 5 equipamentos e nós ficamos 6 meses testando 5 caminhões com o produto e nós elegemos, junto com o Paulo, 5 caminhões pares. Se não me falha a memória, nós tivemos um ganho nas frotas que estavam instaladas de em torno de 10% em relação ao que não tinha. Isso é ponto positivo, prever o quê? Sustentabilidade. A frota que não tinha, em alguns casos a gente teve perda, ou seja, a média piorou. E no Supertech a gente teve ganho, aí variou, né? Teve ganho maior, ganho menor. E foi daí que veio a decisão de fazer investimento na frota total. Meu nome é Alexandre Lacerda Biage. Nós somos uma empresa 100% verde, com foco em sustentabilidade total, onde nós devemos diluir ou fazer com que o impacto dos gases poluentes sejam menos impactados na atmosfera ambiental. A ideia da Supertech é a geração de menos poluentes na atmosfera, contribuindo para a qualidade do ar, a qualidade da respiração. Pensando na respiração, é ter um veículo mais sustentável possível.